Bem-vindos novamente. Meu nome faço parte do staff do LACNIC e continuamos a partir de agora com a Assembleia no nome do LACNIC. Participam da diretoria Eduardo Jiménez, assessor legal do LACNIC, a quem damos as boas-vindas. Para continuar, convidamos vocês a ver um vídeo instrutivo sobre a dinâmica da votação. Adiante com o vídeo, por favor. Muito obrigada. Sejam bem-vindos à Assembleia Geral do LACNIC. Antes de começar com a reunião, lembre que as votações do dia só poderão ser, ou seja, só poderão votar os sócios que estejam dentro da sala e registrados para a Assembleia. O sistema de votação funcionará através da rede da Assembleia somente. Só pode se entrar no sistema a partir de um dispositivo só. Todos devem ter seu crachá na mão para poder entrar seu usuário e sua senha, fazer o login através do sistema eventslacnic.net/assembleia/. Durante o desenvolvimento da Assembleia, estará disponível dentro da sala um dispositivo para auditar a votação. Como votar na Assembleia? Entre no sistema da Assembleia. Depois que a página se carregar, digite o seu ID no ID que diz no crachá. Não consegue identificá-lo? É o número que está na etiqueta de identificação na frente do seu crachá, debaixo do código de barras. Depois, entre e digite o código Assembleia, o número que está na etiqueta por trás do seu crachá. Entrando aí, vai poder votar. Por quantas organizações você vota? Se vota apenas por uma organização, selecione votar, enviar voto e confirmar voto. No caso de que sejam duas ou mais, todas têm as mesmas decisões. Se vota por duas ou mais, escolhe a mesma opção. Selecione abstenção, ou seja, votar por todas as organizações, enviar voto e depois confirmar voto. Se vota por duas ou mais organizações, escolhe diferentes opções, marque a opção voto diferenciado, marque a opção que vai escolher para cada organização, e depois clique em enviar voto e confirmar voto. Importante, independentemente da quantidade de organizações pelas quais você vota e se os votos são diferenciados ou não, depois de pressionar o botão enviar voto, poderá cancelar a opção selecionada e voltar a escolher. Quando a pergunta seguinte estiver ativa, deverá entrar novamente nos campos do ID crachá e código Assembleia e repetir o procedimento que comece a Assembleia. Obrigada. Antes de continuar, vou mencionar alguns pontos importantes que devemos considerar. Para votar pelo sistema de votação da Assembleia, devem necessariamente estar conectados à rede LACNIC-Assembleia, tudo em maiúsculo. De acordo com o estatuto da Assembleia, só tem voz os sócios, portanto, somente podem ser considerados os comentários realizados presencialmente pelos sócios do LACNIC no momento e no espaço desta Assembleia. As perguntas e ou comentários realizados por Zoom não poderão ser levados ao microfone da Assembleia. Durante a sessão, teremos um computador lá no final da sala onde poderá ser auditada a votação. É importante considerar que só se pode entrar ao sistema usando um dispositivo por vez. Em primeiro lugar, convido Oscar Robles, diretor executivo do LACNIC, que fará o teste do sistema de votação. Adiante. Obrigado, Alessia. Como de costume, vamos fazer uma votação de teste para ver que todos possam se conectar ao sistema e resolver alguma dificuldade. Ainda não é o relatório, é a votação de teste. Podem me ajudar, por gentileza? Sim. Temos os slides, elementos para a votação de teste. Essa é a votação de teste. Então, temos o URL onde precisam fazer login. E a pergunta. Mas o URL
Onde vão fazer a conexão para fazer login? Bom, podem confirmar que vocês têm as instruções para se conectar ao sistema de votação, porque eu não estou... Mas alguns já estão votando. Então, vamos colocar novamente o vídeo. Porque parece que alguns estavam distraídos quando passamos. Vamos, prestem atenção, coloquem em pausa onde vocês estão na parte da conexão para que possam se... Bem-vindo à Assembleia Geral do LACNIC. Antes de começar com a reunião e as votações do dia, lembrem, só poderão votar os sócios que estejam na sala e registrados para a Assembleia. O sistema de votação só funcionará pela rede da Assembleia. Só poderá se entrar no sistema por um dispositivo de cada vez. Todos deverão ter seus crachás na mão para inserir seu usuário e senha e fazer o login pelos eventos. Pararam aqui na frente, mas ele continuou. Então, voltem para onde está congelado o monitor. Lembrem que tem que estar na rede LACNIC-Assembleia. Então, agora vamos passar para a tela de votação, que acredito que já tem os quantos votos. Perdeu um pouco a graça isso tudo, mas temos que fazer esse exercício. A pergunta é: se tivessem que escolher entre cerveja e café nos coffee breaks, o que vocês preferem? Cerveja escura, cerveja de barril, cerveja IPA? Como podem lembrar, este sistema online ou eletrônico é uma representação do voto na Assembleia. Não procurar que seja secreto. Nós podemos visualizar quem vota por cada opção. Foi desenhado dessa forma. Isso também é feito por uma questão de transparência. Como falou a Alessia, no final da Assembleia, vocês teremos um computador pronto para que vocês verifiquem que seu voto foi registrado em cada uma das três moções previstas para a Assembleia. Então, nessa ocasião, o voto foi para a cerveja de barril, parece que é mais grata no período da tarde. Vamos levar a sugestão em conta. Espero que tenhamos recursos para fazê-lo em alguma hora. Encerramos então a votação de teste e vamos continuar, Alessia. Obrigada, Oscar. A partir deste momento, iniciamos a sessão da Assembleia Ordinária. Para isso, damos as boas-vindas a Alejandro Guzmán, presidente da diretoria do LACNIC, que vai fazer uso da palavra a partir de agora. Alejandro, com a palavra.
Sendo as 16 horas e 37 minutos do dia 8 de maio de 2024, se abre a segunda convocação da Assembleia Ordinária de Sócios do Registro de Endereços da Internet para a América Latina e Caribe, convocada pela diretoria com data 8 de março de 2024, tendo sido comunicada a convocação por circular encaminhada aos sócios com 30 dias de antecedência em 4 de abril de 2024. Conforme surgido do registro de assistência de sócios, estão presentes 202 sócios titulares de 260 votos. Em consequência, verificada a existência de quórum para as ter sessões válidas, passamos para considerar o primeiro ponto da ordem do dia, designação de presidente e secretário da Assembleia. Considerando que estão presentes tanto o presidente, quem fala, como o secretário Esteban Lescano, da diretoria, de acordo com o artigo 16 dos Estatutos Sociais, assinados em 2022, eles deverão ocupar os cargos de presidente e secretário da Assembleia. Sem prejuízo do que antecedeu, informamos a Assembleia que assistirá a Secretaria da Presidente e o assessor legal do LACNIC, doutor Eduardo Jiménez de Arechaga, que tem sido secretário das Assembleias desde 2004. Passamos para considerar o segundo ponto da ordem do dia, que é considerar e aprovar a memória a memória anual, balanço geral, inventário, conta de gastos de despesas e recursos, relatório dos auditores externos e relatório da Comissão Fiscal em 31 de dezembro de 2023. Antes da consideração da Assembleia pelos relatórios de demonstrações financeiras, Oscar Robles. A Comissão Fiscal fará uso da palavra fazendo um resumo anual das nossas respectivas atividades, descrevendo os documentos que devem ser aprovados pela Assembleia. Vamos começar com a apresentação do diretor. Como usualmente se fez nas assembleias anteriores, nós fazemos relatórios de diferentes partes das organizações do LACNIC, incluindo a diretoria. Vamos contar a vocês o que a diretoria fez durante 2023. Este ano não vamos dar dados sobre anos anteriores, talvez vocês vão lembrar, ou seja, aqueles que estiveram presentes em 2023 e 2022, tentamos esclarecer as funções da diretoria, porque havia muita confusão sobre o que fazia e o que era pertinente dentro de suas ações. Então, fizemos uma espécie de trabalho educacional durante os últimos anos para saber mostrar, contar o que a diretoria fazia e o que não fazia. Aqui vamos nos especificar em características da diretoria, sem entrar nesses detalhes que já mencionamos nos anos anteriores. Vamos ver aqui o relatório anual de atividades. Vamos ver o seguinte slide. Primeiro, vamos ver a estrutura da diretoria deste ano, 2024, as funções, operação e características, documentos e pautas da diretoria trabalhados em 2023, resoluções mais relevantes nesse mesmo ano e outros aspectos nos quais a diretoria se envolveu também durante o ano passado. A estrutura da diretoria, hoje são 8 membros, temos um mais, como lembram, houve um aumento para a diretoria na Assembleia há 2 anos atrás, então foi incorporado o seguinte no ano passado e no ano que vem estará se envolvendo outro membro mais da diretoria para chegar a um número total de 9 membros. Este ano somos 8, eu, Alejandro Guzmán, que sou presidente da parte da Colômbia, Evandro Varoni, o vice-presidente do Brasil, Gabriel Adonailo, tesoureiro da Argentina, Wagner Maia, segundo tesoureiro do Brasil, Esteban Lescano, secretário da Argentina, Carmen Denise, segunda secretária do México, Javier Salazar, também do México, e Rafaelito Ibarra, de El Salvador. Completou, então, a diretoria com 8 membros.
Quais são os assuntos prioritários nos quais ele se envolve, a diretoria se envolve? Se encarrega ou se envolve nas diretrizes do funcionamento da organização. A Assembleia define as políticas e o papel da diretoria, mas a diretoria deve executar tudo isso e regulamentar tudo isso para sua execução. Trabalhamos junto do staff para definir os temas prioritários de cada ano. Fazemos aqui, estabelecemos as diretrizes para processos estratégicos. O objetivo de trabalhar com o staff e a diretoria é que seja sempre muito ágil. Não temos que estar pensando que não fazemos uma reunião para pensar nisso. Sempre temos uma agenda já preparada na qual o staff já vem com a informação necessária para a diretoria. Então, são apresentados os dados, a diretoria pode discutir e tomar decisões. Já funciona muito bem há muito tempo. É um trabalho estratégico que está em linha com o que vamos fazer durante todo o ano. Isso permite que atendamos todos os aspectos necessários. Depois temos o governo corporativo, produtos estratégicos que definimos no planejamento estratégico da organização. E temos alguns processos internos, como o de registro, desenvolvimento de políticas e construção de comunidade, que inclui os eventos. Além disso, nos relacionamos também com os processos de apoio. A CNIC funciona como organização. O pessoal tem a ver com a organização do LACNIC com outras entidades externas e de outras regiões. E também temos aqui o nosso relacionamento com os nossos sócios. Vamos falar sobre a operação da diretoria. Temos aqui a lista de e-mail. Nós não esperamos que os temas sejam discutidos na reunião presencial. Temos uma lista na qual já vamos discutindo enquanto ainda não temos a reunião. Temos também teleconferências, 7 reuniões de 2 horas cada uma. Nunca duram 2 horas, sempre passar bastante desse tempo, porque há muita coisa a discutir. E fizemos 7 no mês passado, no ano passado, em vários meses do ano. Também tivemos reuniões presenciais que variam, dependendo do momento, de entre 1 e 3 dias de dedicação a diferentes temas. No ano passado, tivemos em fevereiro, março, maio, junho, outubro e dezembro. Normalmente, aproveitamos esses eventos, como este daqui, para ter uma dessas reuniões da diretoria. Nesta semana, segunda-feira, nos reunimos. Na sexta-feira, temos outra reunião para analisar, como diretoria, outros tópicos. Também, na próxima reunião do LACNIC, em outubro, também teremos mais reuniões de diretoria. Depois, temos a mais longa do ano, a reunião na qual falamos sobre tudo o que aconteceu no ano. Aprovação de orçamento, coisas para fazer para o ano seguinte, coisas que acontecem no LACNIC no final do ano, fazemos isso no final de novembro, com início de dezembro, é essa reunião tão longa. Além disso, temos comitês. Esses comitês são muito importantes porque, como somos 8 membros na diretoria, mais o staff, discutindo tópicos vários, às vezes demora muito tempo, então os comitês tornam isso mais ágil. Estão formados por diferentes personagens, 2 membros do comitê, mais alguns membros do staff, que fazem uma revisão dos temas, preparam as recomendações para estar já preparados quando chegam à reunião da diretoria. A diretoria, então, já discute usando informações já bastante processadas, e isso permite tomar decisões mais ágeis. Também permite que usemos os membros mais capacitados, com mais experiência em determinadas áreas, para dedicar-se a assuntos específicos. Então, em geral, as recomendações já vêm bem fundamentadas, e isso economiza tempo nas reuniões gerais da diretoria. Temos o Comitê de Investimento e Finanças, também com o staff do LACNIC, Comitê de Riscos. Desculpa, não estamos visualizando a apresentação na tela. E vamos, como podem perceber, temos riscos de segurança das informações em vermelho, porque segurança da informação é uma coisa que incluímos faz poucos períodos. E é uma coisa que estamos trabalhando
Bastante, porque os riscos são cada vez maiores e o comitê está preocupado e espera-se ter um comitê separado para a segurança das informações. Temos comitê de ética e temos a representação da diretoria no NROEC e no ASOAC. E também é importante, porque são reuniões mensais que temos que ter e se escolhe um membro da diretoria para participar em cada uma delas. Como se distribuiu o tempo da diretoria? Como foi em 2023? Tivemos 14 reuniões no total, 10 reuniões de 2 horas cada uma e 4 reuniões presenciais que somaram 7 dias no total. Isso não inclui a participação em comitês, nem as reuniões dos comitês, nem as discussões por e-mail ou outros meios. A distribuição do tempo que a gente vê, dedicamos grande parte do tempo a questões ligadas à organização interna. Depois, o segundo ponto que mais tratamos foi a comunidade, a organização interna, questões financeiras, de procedimentos, operações, relações com outras entidades. Embora aqui não apareça diretamente, tem um grande tempo dedicado à questão do desenvolvimento de políticas. Para quem esteve no Fórum de Políticas mais cedo, puderam ouvir, a diretoria não se envolve no processo de desenvolvimento de políticas, porque temos um papel específico no final do processo, que é a ratificação ou não ratificação de uma política. No entanto, o fato de não podermos participar nas primeiras etapas do processo não quer dizer que não estamos envolvidos. De fato, nós temos que ler todas as políticas, analisá-las e estudá-las, entender o que elas envolvem e como afetam o LACNIC e a comunidade, e estarmos preparados para tomar uma decisão no final. Seguimos todas as discussões, como saberão, com a grande quantidade de políticas que se discutem e que requerem tanto tempo. É uma coisa que toma bastante tempo da diretoria. Então, o desenvolvimento de políticas é bastante importante, o tempo que dedicamos para isso. Quais documentos foram criados em 2023? Embora tenhamos um processo de orçamento, por muitos anos fizemos um processo de orçamentário mais estruturado, se aprovou um documento, também um processo de aprovação do relatório anual, o regulamento de conflitos de interesses e foi criado o regulamento de competências e idoneidade. O último está em vermelho porque é muito importante, considerando a complexidade da organização, que agora é o LACNIC, com seu tamanho, a quantidade de recursos que gere e tudo que se atende. É muito importante que os membros da diretoria tenham um perfil de idoneidade, de forma que, com segurança, possa se atender às necessidades da organização. Esse regulamento possibilita, se fazem filtros para que as pessoas que realmente chegam à diretoria possam contribuir com sua experiência e conhecimentos para ser membros eficazes da diretoria na hora das eleições. Os documentos atualizados em 2023 foram o Código de Conduta da Comunidade do LACNIC, especialmente porque incluímos outras questões que não estavam incluídas no documento anterior, para que diferentes membros do staff, da comunidade, da diretoria estivessem incluídos e bem regulamentados. Também as diretrizes de abrangência da responsabilidade da Comissão Fiscal, porque temos um comitê de finanças, da diretoria, temos staffs dedicados às finanças, temos auditores externos, temos uma comissão fiscal. Então, entender claramente a responsabilidade de cada um era importante e esse documento de alcance de responsabilidades da comissão fiscal ajuda para esclarecer isso. Também foi atualizado o procedimento de declaração de relações para garantir que os membros da diretoria e de outras pessoas com influência nas decisões do LACNIC não estejam influenciados por outros interesses. Todos aqueles que temos a ver com decisões, temos que declarar as ações que temos, se temos ações de uma empresa, se pertencemos a uma organização determinada, para que numa hora que a diretoria pode tomar uma decisão que se possa ser afetada por um interesse particular, então essas pessoas não participam dessa decisão para tomar as decisões com a maior transparência e da melhor forma possível, defendendo os interesses da comunidade e dos membros. Quais são algumas das resoluções mais relevantes da diretoria?
No início de janeiro, em geral, tem uma reunião que é mais longa que as outras, e aprovamos os cargos da diretoria e a representação dos comitês já referidos. Para ver qual é o membro mais adequado para o comitê e para representar a diretoria em determinadas atividades. Também temos que estabelecer o calendário para o resto das reuniões do ano e assuntos a tratar. Então, em janeiro, a gente tem a meta de definir o resto do ano, quando nos vamos reunir e quais os tópicos a tratar. Também temos que aprovar o calendário eleitoral anual. Como as eleições têm uma estruturada pela Assembleia, temos que garantir que cumprimos os procedimentos e verificar quais são as datas mais adequadas para fazer os processos eleitorais. Faz parte do que a gente discute na primeira reunião do ano. Em fevereiro, aprovamos os objetivos do diretor executivo. Antes disso, foi aprovado o orçamento e o plano estratégico para o ano seguinte. Depois, analisamos como o diretor executivo vai se relacionar com isso, quais são suas responsabilidades e como vamos medir seu desempenho adequado. Em março, aprovamos a convocação da Assembleia Ordinária. Como viram, quando começamos, tínhamos que aprová-la e encaminhá-la. E também aprovamos o relatório financeiro de 2022. Em novembro, fazemos um acompanhamento das recomendações de auditoria e comissão fiscal, que seja implementado, que foi recomendado, e como fazemos, se uma coisa não está se representando, como fazemos para cumpri-lo. Em dezembro, temos a reunião mais longa do ano, que dura uns 3 dias completos, onde fazemos a revisão de tudo o que aconteceu no ano, aprovamos o orçamento operacional e o plano operacional para o ano seguinte, e também o orçamento contingente. Para esclarecer o que é isso, às vezes a organização, por diferentes questões, como aconteceu em outros locais, em outras regiões, as organizações, por questões legais ou outras, não tem uma diretoria que possa funcionar e aprovar um orçamento. E, portanto, a organização não pode executar nada, ficando como no limbo, sem poder agir. Então, com o intuito de que isso não aconteça no LAGNIC, o que estamos fazendo é aprovar um orçamento, 2 orçamentos, um para o ano seguinte e o contingente para o outro ano. Então, a organização poderia operar por 24 meses sem interrupções, porque tem o orçamento aprovado. No entanto, é revisado a cada ano, porque mesmo que tenhamos um orçamento contingente para 2025, no final do ano vamos fazer a revisão, ajustá-lo à realidade e aprovamos um contingente para 2026. É assim que funciona. Outras resoluções da diretoria. Aqui temos uma lista longa e eu quero destacar uma questão que nos levou muito tempo, que foram as propostas de fazer o ajustamento das taxas para ser apresentada na Assembleia. Isso nos levou bastante tempo, porque queríamos que estivesse adequado à realidade da organização, levando em conta o que pensavam diferentes atores e membros, participantes dos membros. Dedicamos muito tempo a isso e também a diretoria e o staff, e também para pensar como fazer o orçamento contingente do ano seguinte e também para fazer ajustamentos orçamentários por causa da taxa de câmbio. A gente recebe em dólar, mas paga em dólares algumas coisas, outras pagamos em pesos uruguaios, como salários. Quando muda o dólar, isso tem impacto. Quando mudam os fundos que temos em algumas reservas, isso também altera nossas finanças. E temos que estar pendentes disso tudo e fazer os ajustamentos necessários ao orçamento conforme as mudanças cambiais. Também fizemos revisões de apelação, como se referiu no fórum de políticas, e tem mais algumas coisas que trabalhamos durante o ano. As últimas resoluções foram sobre... Analisamos riscos legais e operacionais na implementação de propostas. O Fórum de Políticas é uma atividade muito importante para a comunidade, mas como somos uma organização e a diretoria tem a responsabilidade de que o LAGNIC continue a ser sustentável no tempo, que opere bem, temos que ver os riscos legais e operacionais com as propostas de políticas. Fizemos um acompanhamento ao trabalho dos comitês, neste caso, o Comitê de Riscos e Segurança da Informação, Investimentos e Ética. Outros assuntos que a diretoria tratou
Foram relatórios que temos que rever a cada 3 meses sobre investimentos trimestrais e relatórios financeiros. Como temos 2 NIRs na região, temos que garantir que eles sigam as políticas e as diretrizes que aplicam para toda a região e fazemos auditorias a esses NIRs. E depois trabalhamos com eles e eles apresentam um relatório sobre o resultado de auditoria que a gente vai fazer a revisão e ver oportunidades de melhoria, auditoria de qualidade, avaliação dos eventos para garantir que estamos dando à comunidade o que a comunidade está esperando quanto a eventos, relatório de riscos de segurança da informação, é uma informação anual, acompanhamento de controle interno, de enquete de serviços e coisas do gênero. Aqui só para eles compartilhar a participação da diretoria em eventos. A diretoria também se capacita em governo institucional. Fizemos reuniões com diferentes atores da região e também de outras regiões. Por exemplo, com o Comitê de Finanças da ASO, Address Council. Também tivemos reuniões durante o ARIN 56 e ARIN 52. E a reunião anual da diretoria em Montevideo, onde tivemos relações com o staff. Então, esse seria o relatório de atividades da diretoria. Nos esforçamos muito por fazer que a organização continue a avançar nos níveis de excelência que manteve até agora. E verão nos próximos relatórios, a organização está num ponto que funciona em excelência em praticamente tudo, satisfação do cliente, dos eventos, da parte financeira, fomos muito responsáveis, apesar de que estamos chegando a tópicos que temos que compartilhar com vocês mais tarde. E também questões de satisfação dos funcionários da organização. Também temos níveis de excelência. Estamos comprometidos a continuar a trabalhar para manter e até aumentar esses níveis de excelência. Muito obrigado. A seguir, o diretor executivo vai, Oscar Robles, fará seu resumo informativo sobre 2023. Muito bem. Muito obrigado, Alejandro. Vamos dar aqui as informações detalhadas sobre o que foi feito pelo staff durante o ano. Já apresentei antes a forma em que apresentamos esta informação. Está organizada por perspectivas. Quem participou de outra assembleia gostaria de transmitir que, né, nesta ocasião, que nosso último objetivo, ou seja, os objetivos principais são os da parte superior, que estão ligados aos nossos sócios e à comunidade. Nossa comunidade é o espaço mais amplo, não só os que têm os recursos do LACNIC, mas todas as pessoas que participam desses encontros. Se vocês participam de alguma empresa com fins de lucro, provavelmente são os elementos inferiores os mais importantes. No nosso caso, esses são os elementos fundamentais para poder fazer tudo que está em cima. E esses são os objetivos, então, em amarelo. Vou focar nas ações mais relevantes e resultados ou descobertas mais relevantes. Isso foi o que nós apresentamos à diretoria quando concluímos a projeção das atividades do ano e o nível de implementação. De sua implementação. Vamos começar com a parte mais relevante. Como podem apreciar, a quantidade de recursos alocados cai significativamente, principalmente pela falta de espaço em IPv4, pouco espaço que alocamos são as revogações que temos durante o ano. Aqui podemos apreciar mais detalhadamente a parte do espaço IPv4 alocado. Em função da quantidade de sócios, ela vai aumentando de forma marginal. Basicamente, são 12.650 no final do ano passado. Vocês podem ver que
no final do ano passado, terminamos 2013 com 2.801 sócios e temos um 450% de crescimento no número de membros. E se alguém tem curiosidade de saber qual era o nosso orçamento naquela época, nós tínhamos um orçamento de 5,5 milhões de dólares anuais contra os 10,7 milhões de hoje. Aproximadamente, o orçamento aumentou 100%, enquanto o número de membros cresceu 450%. Sem falar de que este aumento, que o aumento desses recursos seja atenuado pela inflação durante esses últimos 10 anos. Este é um bom elemento para mostrar que a diretoria não só procura supervisionar as nossas atividades e garantir que fazemos o que temos que fazer para a comunidade, também nos faz buscar eficiências para manter a consecução dos objetivos com esses recursos para benefício da comunidade. Infelizmente, a lista de espera de IPv4 continua crescendo. A quantidade de recursos alocada não é suficiente para que a lista se recupere. Hoje, quem se soma a esta lista, bom, quem entra nessa lista, a expectativa é de esperar 7 anos para finalmente conseguir receber recursos. Quem está na lista hoje esteve durante 2 anos e meio na fila, na lista, para até receber algum benefício, ou seja, algum recurso. No final de 2021, os que entraram nessa época, bom, estão recebendo hoje, então, é uma espera considerável. Outra das nossas funções é implementar políticas que resultem do Fórum de Políticas. Isso tem a ver com a preparação da infraestrutura tecnológica, mas também com o que dedicamos em termos de recursos e serviços na nossa rede. Esta política foi a de contatos de abuso sem validar, que deve-se garantir que há, digamos, uma pessoa que esteja respondendo, dando resposta e ajudando a que realmente haja uma validação por um humano e não por um robô. Levamos 2 anos para ver que todos os contratos de abuso tinham sido validados e todos os processos são realmente esgotadores, porque muito cansativos, porque as primeiras etapas do ano são, embora essas etapas sejam automatizadas, há contatos com os sócios, onde algumas pessoas querem saber o que está acontecendo, se tem algum problema, e na segunda metade todos são contatos pessoais, já leva muito mais tempo. Chamadas, ligações pessoais, atualização de dados, para garantir que tudo esteja funcionando bem. Bom, aqui temos as transferências por ano, vem aumentando, mas não, nada do outro mundo. Alguém disse que é uma questão cultural. Também sabemos que temos mecanismos muito sólidos para evitar que essas transferências sejam feitas com qualquer mensagem ou de forma automática. Não procuramos que sejam rápidas, mas sim adequadas e que sejam aprovadas pelos titulares legítimos desses recursos. Por isso, temos que garantir que o cumprimento de uma série de elementos. Um dos nossos pontos fortes é o nosso foco no cliente, no sócio, no titular de recursos. Por mais que sejamos a única entidade que oferece esses recursos, o mercado primário, no mercado secundário há muitas outras, mas no mercado primário somos nós. Então, nos empenhamos em fazer isso de forma responsável, adequado para satisfazer as necessidades dos sócios. A cada 2 anos, nós aplicamos uma enquete, procuramos indagar sobre diferentes ações, elementos de serviços que possam nos dar uma realimentação sobre o que os associados, nossos sócios, pensam. Conseguimos, então, valores de excelência superiores a 92, 93%.
é o TTB, o Talk to Boxes. Aqui, isso foi o que apresentaram ontem, no dia de ontem, Graciela e Alfredo, a evidência de mais de 500 das suas credenciais sendo vendidas no mercado secundário. Esse é um chamado de alerta para cuidar as suas chaves e os seus mecanismos de autenticação até que figurem, incluam a configuração do segundo mecanismo de autenticação. Continuamos tentando nos aproximar dos associados dentro do possível. Sempre que nos convidam, nós vamos. Bom, tentamos fazer isso, mas tentamos chegar a eventos onde podem participar muitas pessoas. Também temos uma quantidade de visitas. Vamos às cidades para nos juntar com sócios maiores ou fazemos cafés da manhã para ter uma atividade mais ampla e conhecer os problemas que possamos resolver no lugar. Um dos elementos de serviços mais importante é o crescimento que teve o serviço de RPKI, ou a adoção de RPKI, a adoção de ruas pelos nossos sócios. Como podem ver, está por cima de 50%. É superior que superior a 50%, ou seja, superior à média global. Então, nisso, nós não estamos atrasados, ao contrário. Somos os líderes na adoção de RPKI. Isso nos dá realmente muito prazer, porque dedicamos muito, a equipe do LACNIC dedicou muito esforço a este serviço. Outros serviços que cresceram foram o Internet Routing Registry. Também são muito requeridos por redes de conteúdo, centros de dados ou provedores de conteúdo também. Alguns interessados em medições da internet, eu sugiro que passem aqui, consultem este site, vejam o QR Code. Nós publicamos aqui este mini site dentro da página do LACNIC Stats, com uma série de indicadores muito interessantes por país. Estão convidados a compartilhar. Aí vocês têm RTT, a Root Servers, validação de DNCSEC, latência, implementação de PV6, uma série de recursos interessantes para troubleshooting, medições, tirar muitas conclusões. Vocês podem ver que dedicamos realmente muito esforço na equipe de desenvolvimento e inovação com Guilherme e Elisa. Uma informação que não tínhamos mostrado e que achamos que era interessante mostrar é a quantidade de bolsas que oferecemos à nossa comunidade e aos sócios. Na primeira linha são sócios grandes. Podemos pensar, bom, por que vamos pagar uma bolsa, dar uma bolsa a grandes sócios se eles têm muito dinheiro? Vocês devem lembrar que há 12 anos a Assembleia aprovou um aumento de cotas e uma fração dessa cota nos grandes sócios, ficou nos grandes sócios, será utilizada para pagar uma participação na Assembleia. E uma das questões é que essas empresas tinham grandes dificuldades internas para poder dedicar determinadas viagens a esses eventos. Então, era do nosso interesse garantir que essas grandes operadoras participassem também desses encontros. Essa foi uma ótima maneira de conseguir isso. Essa seria a primeira linha. Na segunda linha, já dedicamos recursos do LACNIC, aqueles que vocês proporcionam, para dar bolsas a pequenos e médios sócios. Isso inclui passagem, hotel, gastos de 500, mais de 500, quase 600 solicitações. Logicamente, não podemos dar a todos, mas atendemos 23 países e tentamos aproximar pessoas, oradores da comunidade.
ou bom, da região para fazer alguma apresentação importante. Nesse caso, 8 pessoas foram as pessoas que receberam essa ajuda. Vejam a diferença entre quantidade de solicitações e quantidade de bolsas que somos capazes de dar. Além disso, sempre que vimos lugares assim como este, procuramos talentos locais, pessoas interessadas na vida do LACNIC. E é importante, de alguma forma, vincular-nos à comunidade local. A seguir, vou convidar a Comissão Eleitoral para que faça seus comentários sobre os processos eleitorais, que também são serviços proporcionados aos sócios. A possibilidade de escolher justamente a autoridade, as autoridades e as instituições que nos ajudam. Para a vida, institucional do LACNIC, podem, por favor, vir aqui colaborar. Boa tarde, caros membros. Nós somos a Comissão Eleitoral do LACNIC. Para começar, vou lhes referir como está formada a comissão atualmente. Aqui temos Nancy Córdova, do Peru. Pode cumprimentar, por gentileza. Ignacio Ribeiro, da Argentina. E Cristóbal Chapital, do México. E eu que estou falando aqui, Maria José Franco, do Paraguai. Queria referir brevemente às principais funções que temos como comissão. Para começar, a fazer a vigilância e certificação dos processos eleitorais, tanto estatutários quanto da comunidade. Também verificar e controlar os documentos que os candidatos apresentam para justificar que se cumprem os requisitos para estar nesses cargos. Também a gente administra a questão das impugnações que possam existir sobre algum candidato e temos a faculdade de eliminar alguma candidatura que não cumpra os requisitos estabelecidos no regulamento de competências. E também, finalmente, fazemos o escrutínio das votações e determinamos os resultados finais desses processos, e bem como os candidatos que venceram para os cargos em processo eleitoral. No ano de 2023, estivemos com os processos de eleição das comissões fiscal e eleitoral. Para a comissão fiscal, houve 2 candidatos para cobrir uma vaga. Na eleição, votaram 871 organizações, que representam 7% do total das entidades habilitadas para votar. Naquela ocasião, o candidato triunfante foi Hernán Arcidiácono, da Argentina, para a Comissão Fiscal. Para a Comissão Eleitoral, tivemos 5 candidatos para cobrir 2 vagas. Na ocasião, votaram 1.179 organizações, que representam 10% do total das entidades habilitadas para votar. Na ocasião, os candidatos que venceram foram a senhora Nancy Córdova, do Peru, e o senhor Cristóbal Chacón, capital do México. Também foi realizado o processo eleitoral da diretoria, onde houve 3 vagas a serem cobertas. Na ocasião, votaram 933 organizações, que representam 8% do total das entidades habilitadas a votar. Nessa eleição, aplicou-se o exame de competências e idoneidade para os candidatos inicialmente inscritos, o que teve como resultado 3 candidatos finalmente habilitados. Na ocasião,
Os candidatos que triunfaram foram Gabriel Adonailo, da Argentina, Carmen Denis, do México, e Rafael Lito Ibarra, de Salvador. Aqui a gente vê um breve resumo do processo de eleição da diretoria de 2023. Recebemos 8 formulários, dos quais 7 tiveram o apoio correspondente das entidades, que era um requisito do estatuto que tínhamos que cumprir. Depois, essas pessoas passaram por uma avaliação. Tem uma percentagem mínima que devem aprovar, das quais 4 foram aprovados, e passa finalmente por uma validação, onde se verifica que essa avaliação tenha sido feita totalmente pelo candidato, sob condições estabelecidas no regulamento. Também foi realizado um trabalho conjunto com o staff do LACNIC, onde foi desenhada uma avaliação para implementar o mecanismo de realização deste teste de competências, e nesse processo foi validado o mecanismo. Também nessa eleição da diretoria de 2023, foi eleito o diretor adicional, o 8º, que tinha sido aprovado na Assembleia de 2022. Também queria referir ainda que este resumo que fizemos foi dos processos eleitorais conforme os estatutos, onde ficaram definidos os que venceram da diretoria para a comissão fiscal, comissão eleitoral. E isso, a comissão eleitoral se ocupa das eleições da comunidade e temos que avaliar as eleições com o moderador do PDP, do ASUACE e da NRORC. E essa é a foto que tiramos na segunda-feira no nosso encontro deste ano. Muito obrigada. Muito obrigado à Comissão Eleitoral, porque seu trabalho voluntário ajuda a manter os processos institucionais de forma adequada. Quero aproveitar ainda para agradecer a Carolina Cofre, antigo membro da comissão, e Cristóvão Chapital, membro desta comissão, e Marcelo Corradini, os 3 autênticos guerreiros da vida. Vou continuar agora com as informações de atividades e ações realizadas em benefício da comunidade. Isso não apenas para os membros, mas para toda a comunidade. A Laura já apresentou isso, mas vou pular. Quem estiver interessado nestes assuntos, na minha apresentação, poderá também encontrá-los na sessão que Laura Kaplan fez na terça, posterior à inauguração. Parte essencial. Desculpe, tinha que ter feito isso aí. Parte essencial de todas essas ações e atividades que realizamos são a forma, os processos e a infraestrutura que temos para realizar todas essas atividades. Não vou aprofundar em detalhes, mas vou assinalar alguns que achei muito importantes. Para realizar boa parte das nossas atividades, temos um elemento essencial, um esforço de liderança e de influência, nossa capacidade de influência com atores do ecossistema ou do governo ou com qualquer entidade com a qual nos relacionamos. E é importante essa capacidade de chegar a eles e nos mostrarmos como autoridade nos assuntos com os que nós lidamos. Para isso, temos o programa Líderes e o Policy Shapers. Ambos os programas são mecanismos multianuais, multietapas, que foram muito importantes para levar as informações do que fazemos, não apenas o LACNIC, mas com o resto da comunidade técnica, para pessoas que, de forma natural, não teriam se interessado, não teriam chegado nos eventos ou na nossa comunidade. Então, convido quem estiver interessado no programa e nestes assuntos. Esse é o código, o QR Code,
Eu consegui ouvir algumas das pesquisas feitas por alguns participantes e realmente isso nos lembra que a tecnologia pode ser muito boa, mas temos questões ainda pendentes, assuntos a serem resolvidos para garantir que a tecnologia se desenvolva de forma adequada e não deixe fora grupos vulneráveis ou pessoas ou regiões sem os recursos adequados. Portanto, convido vocês para visitarem essas pesquisas. Vou pular alguns slides por causa do tempo. Também colocamos muita atenção na nossa capacidade de comunicação eficaz. Fizemos uma atualização das nossas ferramentas de publicações periódicas. O LACNIC se transformou, News passou para o LACNIC Blog. E não são apenas pessoas do SAF, mas também especialistas para que possam publicar ideias e estudos de pesquisas que realizam. Continuamos a nos certificar com a ISO 9001-2015. Certificamos os três principais processos, processos core, que são os eventos, desenvolvimento de políticas e o processo de registro. Desculpe. Um dos elementos mais importantes que eu queria comunicar é a conclusão do projeto de renovação do core de RPKI, que a gente liberou faz umas 3 semanas. Levou uns 2 anos a sua implementação, mas, de fato, estes projetos precisam de tempo para identificar o que temos que identificar ou atualizar. E já naquela hora sabíamos que tínhamos que dar esse passo para fortalecer e dar um serviço de grau comercial. Mesmo que não sejamos uma entidade comercial, oferecemos serviços a muitas entidades como vocês, que dependem da nossa capacidade de operação e execução para manter vivos os serviços. RPKI é um elemento essencial e por isso fizemos essa liberação bem sucedida, do meu ponto de vista, não neutra, mas informado. Não tivemos nenhuma reclamação sobre essa migração e continuamos monitorando que continue a se desenvolver dessa maneira. Também implementamos o CRM integral. Tínhamos alguns mecanismos de apoio, ferramentas de apoio para atendimento a clientes, mas o que fizemos foi integrar no CRM em torno de 9 sistemas que tínhamos para o atendimento do cliente. Também foi publicado no mês passado, então eu acho que vamos poder atender os clientes, os sócios, de forma mais adequada. Essa é uma das ferramentas que temos para o nosso LACNIC CSIRT. E vou passar agora para as questões de desenvolvimento de pessoas e de capital humano. Uma atualização do staff, caso alguém se perguntasse quantas pessoas estamos no LACNIC, somos 70, com uma tempo médio de 7,8 anos e uma idade média de 40,5 anos e de 10 nacionalidades diferentes. Sempre colocamos o foco no clima da organização, não apenas porque queremos um ambiente adequado, mas porque estamos convencidos de que esse clima organizacional adequado é fundamental para atingir nossos objetivos, nossas atividades. É um desafio nos tempos pós-pandêmicos. Eu acho que é mais desafiador do que foi antes, mas continuamos a dedicar esforços para conseguir e manter este clima organizacional adequado. A avaliação mais recente mostrou mais de 90% de valorização para tudo que são perguntas ligadas ao nosso staff. Também dedicamos muito esforço para a capacitação. Não vou passar muitos detalhes, mas queria transmitir que temos uma ferramenta de avaliação de desempenho de 360 e, entre outros elementos, podemos identificar áreas de oportunidades do staff para definir os planos de capacitação para cada ano.
Não é assim que só queremos fazer essa capacitação, mas tem que estar de acordo com as áreas de oportunidade e desempenho identificadas. Finalmente, na parte de resiliência organizacional, quero lhes contar sobre o comportamento das revogações. Mais do que isso, da morosidade, podem ver que tivemos um pico no final do ano passado, devido especificamente a algumas organizações argentinas que têm uma categoria muito alta, isso é, tem muitos recursos, e por limitações do sistema bancário na Argentina, tiveram dificuldades para fazer o pagamento. Acompanhamos bem de perto para trabalhar com eles, para procurar mecanismos que possibilitassem o pagamento, e finalmente cumpriram esse pagamento antes da revogação e os níveis de morosidade voltaram para os níveis habituais. Um elemento fundamental para nossa sustentabilidade são as reservas. O tipo de organização que somos, uma entidade sem fins lucrativos, que recebe seus recursos dos serviços que fornece, acarreta que temos que ter uma reserva para emergências. Isso nos possibilita termos capacidade de liquidez em situações não previstas, desastres naturais, pandemias ou alguma situação financeira mundial ou local complexa. Voltamos para nossos níveis alvos dessas reservas e com isso, isso nos dá tranquilidade, porque sabemos que temos aí uma capacidade financeira no caso de emergências. Outro elemento significativo da sustentabilidade é como atendemos os riscos, o foco que colocamos nos riscos. Como sabem, mantemos uma metodologia de acompanhamento de riscos, com a qual podemos identificar como estamos avançando com diferentes situações, transferir riscos, atenuá-los, lhes dar o tratamento adequado e garantir que o nível de risco permaneça por baixo do limiar estabelecido pela diretoria como entidade responsável da diretoria, que considera o limiar máximo aceitável de risco. Era isso. Como já Alejandro Guzmán já comentou, no ano passado nós trabalhamos na definição de um orçamento de contingência com o qual tenhamos uma capacidade, que nos permita ter uma capacidade, por exemplo, quando a diretoria não pudesse formar para isso, aprendendo dos riscos que passou a FRENIC, a diretoria então colocou uma ênfase especial em estudar para modo de evitar situações que afetaram a FRENIC e nos afetem também a nós, ou seja, que nos afetem. Por último, há muito mais detalhes que eu poderia contar a vocês, mas por uma falta de tempo, vamos deixar aqui neste resumo. Esse resumo está no QR Code, vocês podem encontrar aí o relatório anual de 2023 em detalhes, se estiverem interessados. Podem entrar e consultar. Esse seria tudo o que eu tenho a dizer. Como parte de informações do ano passado, eu convido o Gabriel Adonailo, tesoureiro da diretoria do LACNIC, que vai nos dar informações, as informações financeiras. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Como o Alejandro comentou, os cargos da diretoria são por consenso e definidos no início de cada ano e têm a duração de um ano. Wagner Maia e eu temos a importante responsabilidade de estar à frente da tesouraria da organização. Representamos a diretoria nos aspectos financeiros, vinculando-os com a direção executiva, a gerência de finanças, comissão fiscal e os auditores externos.
Quanto aos aspectos operacionais, são delegados ao staff do LACNIC, principalmente a gerência de finanças. Integramos também, como Alejandro dizia, o comitê de finanças, atendendo à gestão financeira, abordando a revisão periódica de 4 áreas principais: o orçamento, as reservas, investimentos e o balanço. Isso nos permite manter um seguimento contínuo e próximo das finanças por meio da fluida comunicação entre as partes que fazem, que conformam o comitê. A seguir, nosso Diego Mena, nosso gerente financeiro, vai apresentar o resultado do exercício 2023 e o parecer da firma de auditoria externa contratada. Depois deles, vamos ouvir outras 3 pessoas que fazem parte da comissão para compartilhar o trabalho realizado e ler o parecer correspondente. Nesse sentido, gostaria de aproveitar e agradecer os 3 integrantes, membros da comissão fiscal, pelo tempo que dedicam a essa importante tarefa. Também quero agradecer em nome da diretoria. Muito obrigada. Obrigado, Gabriel. Boa tarde a todos os presentes. A seguir, vou compartilhar informações que com certeza serão úteis para vocês para entender melhor os relatórios, o relatório financeiro sujeito à aprovação pelos sócios no dia de hoje. Como todos sabem, por uma questão de transparência e prestação de contas, o LACNIC contrata uma firma de consultores externa de primeiro nível todos os anos para emitir um parecer independente sobre as demonstrações financeiras da organização. É a empresa KPMG, uma opinião limpa, favorável, como podem observar, sobre o nosso balanço. Todas as informações detalhadas sobre as demonstrações financeiras, as notas sobre as demonstrações contábeis e também o parecer dos nossos auditores foram compartilhados oportunamente. Durante 2023, tivemos alguns fatores externos que afetaram a organização em termos financeiros. Destacamos 2 deles: a valorização do peso uruguaio diante ao dólar americano, com impacto negativo para a organização, gerando um aumento nos gastos operacionais. Também um retorno, um ambiente internacional favorável para os investimentos financeiros, teve um impacto positivo no LACNIC e nos permitiu, junto com outras medidas que adotamos, que compartilharemos mais adiante, e combater o efeito mencionado no início. Antes, veremos então aqui as demonstrações financeiras. Do lado esquerdo da tela temos o ativo, que não é outra coisa que, bom, os ativos são os bens e os direitos da organização, e do lado direito o passivo, as obrigações e o patrimônio, que é a diferença entre os dois. Aqui o mais importante para destacar nos ativos é a parte verde, claro, os investimentos dos fundos dos nossos portfólios em prazos mais longos, aproveitando taxas de juros superiores a de anos anteriores. O valor total do portfólio se manteve em torno de 11 milhões de dólares, mas nós ajustamos a sua composição interna, transferindo para de longo prazo para de curto prazo. Falamos de investimentos. E aqui também, em termos de membros, como o Oscar mencionou, no caso da Argentina, houve dificuldades, mas, por sorte, os créditos por membros puderam ser resolvidos. Também recebemos uma maior contribuição do México financeira, impulsionada por uma normativa governamental para uso de IPv6 por entidades governamentais, aumentando então as implementações de IPv6 only no último trimestre do ano. E aqui, quanto ao passivo, não há nada especial a destacar. O patrimônio líquido teve um leve aumento com relação ao ano anterior, como consequência de um ano positivo gerado basicamente pelos resultados dos investimentos financeiros. Estes resultados, junto com medidas eficazes de controle de gastos, ajudaram a compensar um aumento nos gastos operacionais provocados pela valorização do peso uruguaio com relação ao dólar. Passemos agora aos resultados do ano.
Aqui podemos ver um resumo do mais alto nível de como chegamos a esse resultado. As receitas operacionais cresceram 6% em relação ao ano anterior, enquanto as despesas operacionais aumentaram 8%. Os resultados líquidos, houve um grande crescimento, impulsionados pelos resultados nos investimentos financeiros, permitindo-nos fechar o ano com resultado positivo. Agora vamos entrar em cada um dos componentes dos resultados. Receitas operacionais. Nesta tabela, podemos ver a composição e as variações com relação ao ano anterior. É a mesma informação incluída nas notas sobre as demonstrações financeiras que já compartilharemos. As principais variações estão assinaladas com a letrazinha azul. O crescimento das receitas do ISP responde a um aumento interessante também nos usuários finais, ou seja, end users, especialmente em relação com o fechamento do prazo para adoção de PV6 imposto pela regulamentação, aumento na contribuição financeira que vem fundamentalmente do NIC México, como eu mencionei, e finalmente o aumento em outras receitas obedece a maiores receitas por patrocínios como consequência do apoio dos nossos patrocinadores como resposta aos nossos esforços nas feiras comerciais. Quanto aos gastos ou despesas operacionais, os principais aumentos são nas remunerações, basicamente pelo aumento salarial legal por inflação no Uruguai e a valorização do peso uruguaio em correlação ao dólar. Quase 80% das retribuições as remunerações do staff são em pesos uruguaios. As despesas de inflação, no ano passado tivemos uma participação recorde em Mérida, no México, com muitos gastos, e o maior licenciamento de ferramentas de monitoramento, etc., para poder atender melhor os nossos membros e a nossa comunidade. Para poder conter o aumento gerado por esses fatores externos, tomamos algumas medidas de forma responsável. A esse respeito, fizemos ajustamentos a algumas atividades que envolvem viagens, retribuições não permanentes e contribuições que explicam a diminuição verificada nesses três tipos de despesas. Depois temos outros resultados líquidos. Os resultados por investimentos financeiros do último ano tiveram um aumento de em torno de $500 mil, que é bastante significativo devido a dois fatores principais. Em 2022, o conflito na Ucrânia abalou o nosso portfólio em 3%. E nossa política de investimentos limitou as perdas, porque algumas organizações do ecossistema tiveram percentagens de perdas bastante superiores a 10%. Em 2023, as condições foram muito favoráveis no mercado financeiro, com taxas de juros que quase foram duplicadas do ano anterior, o que possibilitou investir fundos a taxas mais altas que 5%. Finalmente, antes de oferecer a palavra aos membros da Comissão Fiscal, eu gostaria de reforçar o que já foi referido sobre a importância das nossas reservas. Para que saibam a importância das reservas, refiro que, pela primeira vez na história do LACNIC, a diretoria aprovou um orçamento deficitário neste ano, pela primeira vez na história, para cumprir as questões essenciais da missão. Como o orçamento vai ser deficitário, vamos ter que usar nossas reservas, o que envolve que temos que reverter ao máximo, o mais rápido possível, esta situação, porque não podemos fazer uso ilimitado destes. Convido os integrantes da Comissão Fiscal, Hernan, Adriana e Aristóteles, para que refiram sobre o trabalho realizado e expliquem seu parecer. Fico à disposição para qualquer dúvida que possam ter sobre as informações apresentadas. Seguinte? Este es? Este. Ah,
Perfeito. Buenas tardes a todos. Boa tarde a todos os presentes. Nós somos a Comissão Fiscal do LACNIC. Acho que somos conhecidos, vimos falar de coisas pouco agradáveis, como os debates das políticas. Então, isso foi uma piada para quebrar o gelo. A Comissão Fiscal tem 3 membros que ficam por 3 anos, cada ano se renova um dos cargos e os membros podem ser reeleitos desde que sejam observados os critérios de elegibilidade da comissão. Temos Adriana Ibarra, Hernán José e eu, que sou Aristóteles. Vamos falar sobre atribuições e deveres que estão incluídas no nosso estatuto, para que as obrigações, conhecimentos e demais coisas que fazemos quando assumimos o compromisso pós-eleições que vocês nos permitiram estar aqui. Tem as seguintes atribuições e deveres. Fazer o monitoramento dos livros e documentação contábil que respondem todas as coisas contabilizadas, fiscalizar a administração e comprovar o estado do fluxo de caixa e existência de fundos, títulos, valores, de acordo com as leis e estatutos. Fazer sugestões à diretoria sobre o encomendado no número anterior. A cada ano, emitir parecer sobre a memória, inventário, balanço geral e demonstrações financeiras apresentadas pela diretoria na Assembleia Anual Ordinária quando encerra o exercício. Solicitar a convocação à Assembleia Ordinária quando julgar necessário e a diretoria não queira fazê-lo, intimando a diretoria com X dias. Convocar a Assembleia Ordinária quando o diretor omitir fazê-lo com intimação anterior de 15 dias e solicitar que seja convocada a Assembleia Ordinária quando julgar necessário e a diretoria não quiser, deve fundamentar o pedido perante a Direção Geral de Registros, Associações Civis e Fundações. Convocar prestando contas, informando o organismo de controle a Assembleia Extraordinária quando ela for solicitada sem sucesso à diretoria pelos membros, em conformidade com o artigo 14. Vigilar as operações de liquidação do LACNIC. A Comissão Fiscal cuidará de exercer suas funções de forma que não venha a atrapalhar a regularidade da administração social. Perante denúncia de parte, investigar e resolver sobre possíveis incompatibilidades dos membros da comissão eleitoral. Mais informações tem nos artigos 20 e 27, capítulo 5º do Estatuto Social do LACNIC. E mais informações está repetido. Obrigada. Aqui temos as coisas. Não é exaustivo o que nós fazemos em 2 dias de trabalho. Para não entrar em cada tópico, vou destacar alguns. Em termos gerais, recebemos muitas apresentações de membros do staff ou externas, como as pessoas da KPMG, que é o editor externo neste período. E depois temos a possibilidade de fazer muitas perguntas e fazer a revisão de documentações, evidências, que esperamos que esteja sendo cumprido. Em termos gerais, recebemos apresentações sobre aspectos administrativos e financeiros de Oscar, de Diego e seu staff. Acho que é fundamental destacar que, além de receber a apresentação da KPMG, o auditor externo deste ano, também temos reuniões privadas com eles, onde temos possibilidade de perguntar livremente o que quisermos, sem presença
de pessoas do LACNIC, então tirar todas as dúvidas que possamos ter. Tudo isso é para podermos proferir o nosso parecer, onde depois fazemos uma reunião de encerramento e também damos sugestões à diretoria, que, diga-se de passagem, são normalmente atendidas. A gente faz a revisão do cumprimento, o que foi que eles puderam fazer a cada ano. Então, ofereço a palavra à Adriana, que vai acabar o tempo. E antes de a gente oferecer o nosso parecer sobre os estatutos, queríamos colocar ênfase de que a Comissão Fiscal é uma comissão independente, isto é, nós não trabalhamos para o LACNIC nem para a diretoria. Os membros da Comissão Fiscal são eleitos por vocês, membros da Assembleia, para termos independência e podermos participar e representá-los quando falamos com os auditores externos ou quando visitamos as instalações do LACNIC para fazer a revisão de toda essa parte financeira. Nosso trabalho é voluntário e também cabe assinalar essa situação. E nós viajamos, como referiu Hernán, uma vez por ano a Montevidéu, visitamos LACNIC, e é onde fazemos as reuniões de aproximadamente 2 dias, onde podemos interagir diretamente com diferentes grupos e pessoas, até com os auditores externos. É uma das coisas que procuramos verificar, que eles saibam que podem vir a nós no caso de precisar. Não tem ocorrido essa situação até hoje. E outra das funções bem importantes da Comissão Fiscal é que pelo menos um membro participa do Comitê de Ética, como referimos na discussão de políticas. Temos um Comitê de Ética, são 5 membros, um deles é da Comissão Fiscal e tem o Código de Ética e o Código de Conduta que são aplicáveis aos membros. Dessa vez eu tive que participar como membro do Comitê de Ética. E simplesmente eu gostaria de assinalar que podem vir a nós ou se aproximar de qualquer membro da comissão, seja eleitoral ou fiscal. Nós estamos disponíveis para qualquer dúvida que possam ter. Finalmente, vamos apresentar nosso parecer. Foi feita uma revisão das demonstrações financeiras do exercício de 2023, realizado pela firma KPMG, auditoria independente. O resultado foi favorável e representa de forma razoável, em todos os seus aspectos significativos, a situação patrimonial do LACNIC. É por isso que sugerimos, desta análise realizada, que sejam aprovados as demonstrações financeiras. Concluímos que os dados apresentados refletem de forma razoável a situação financeira do LACNIC e aconselhamos a aprovação pela Assembleia Geral em conformidade com os estatutos. Obrigada. Muito bem. Muito obrigado a todos que apresentaram. Muito obrigada a todos os que apresentaram. Novamente, quero agradecer às comissões, porque realmente é um trabalho voluntário que exige tempo e eles fazem esse trabalho ad honorem. É uma importante, realmente muito importante para a LACNIC como instituição. Antes de passar para as outras partes da Assembleia, queremos abrir a oportunidade para perguntas sobre os relatórios que acabamos de ouvir. Se alguém tiver alguma pergunta, algum comentário, é bem-vindo que o faça neste momento. Muito bem. Acho que não há comentários neste momento. Não sei se aqueles que se levantaram vão para o microfone ou vão simplesmente mudar de lugar. Sem comentários, então vamos passar à seguinte moção. A aprovação de relatórios financeiros, relatórios de auditoria externa, comissão fiscal e memória da diretoria. Vamos votar, então, a moção apresentada, abrindo o sistema de registro de votos neste momento.
Se alguém tem algum problema com a votação, por favor. Se tiver algum problema para votar, informem-nos agora, assim podemos ajudá-los. Aqui à esquerda parece que tem alguém precisando de ajuda. Se alguém tem dificuldades para... Tudo bem, se alguém tiver dificuldade para votar, levante a mão que vamos ajudá-lo. Elas estão sendo ajudados. Alguém mais que esteja tendo alguma dificuldade com o sistema de votação que precise de ajuda? Uhum. Muito bem.
Listo. Muy bien. Perfecto. Muito bem, perfeito. Última pergunta. Alguém mais? Alguém não pode votar por algum problema técnico? Muito bem, fechamos então a votação. Tendo votado os presentes, temos os seguintes resultados. Fechamos a votação e temos os seguintes resultados. 654 votos a favor, 11 abstenções, 40 e algo não votaram e não houve votos contra. Então, aprovado pela maioria. Agora é o ponto número 3. Vamos considerar agora a ordem do dia, a atualização da cota social. Antes, por meio da consideração deste tema, pedimos ao diretor Oscar Robles que faça a apresentação da proposta. Escutemos, Oscar. Obrigado novamente. Vamos conversar com você, contar a vocês sobre essa proposta e a maioria de vocês que já participou ontem com a sessão dos sócios já conhece essa apresentação, não é a mesma, não tem nada novo. O que eu posso dizer é que este tema foi proposto da Assembleia Ordinária de 2023 em Mérida, 1939, quando falávamos sobre a dificuldade de sustentar a capacidade financeira da organização, considerando a inflação. Desde esse momento, consideramos analisar e identificar uma solução que pudesse atender esse objetivo de sustentabilidade, que tivesse o menor impacto possível sobre os sócios. Depois de 12 meses de trabalho, aproximação de diversas entidades, organizações que estiveram interessadas também no assunto para transmitir as suas ideias, esta é a proposta que nós apresentamos aqui. É muito simples e vou lê-la. Vou ler cada um dos pontos que contém. Corrigir as cotas pelo impacto inflacionário. A partir de 1º de janeiro de 2025 e a cada ano, vamos ajustar as cotas com a inflação acumulada nos últimos 12 meses em 30 de setembro. Quando falamos de inflação, falamos de não da inflação dos nossos países, mas a dos Estados Unidos, falando porque o dólar é a moeda que está nas nossas tarifas, ou a moeda com as quais... As moedas de referência dos NIRS e também os HIRS, o ajuste correspondente será anunciado, então, em 30 de setembro, será aplicado em todas as categorias IPv4, tanto para usuários finais como para ISPs. Será aplicado a todas as categorias IPv6 também. No entanto, será uma vez que estiver concluída a aplicação do... waiver, ou seja, quando terminar o waiver do IPv6 only. Esse é um desconto estabelecido que vai sendo retirado gradualmente para terminar de desaparecer em 2029. É assim, pelo menos, como está previsto. A diretoria poderia atrasar o desaparecimento do waiver, por isso não estabelecemos o momento exato. Fizemos aqui a referência ao seu desaparecimento, mas não tem, porque não tem sentido fazer um desconto por um lado e um aumento pelo outro lado. Não se aplica a SNs, não estão aparecendo. Não será aplicado a SNs. E, finalmente, a diretoria poderá aplicar um ajuste menor ou não aplicar esse ajuste em circunstâncias extraordinárias. Como referência, esses são os dados da inflação dos Estados Unidos nos últimos anos. Como podem ver, antes da pandemia, se manteve em valores inferiores a 3%, inclusive... em anos inferiores até a 1%. Só na pandemia que saiu desses níveis, a expectativa para 2024 e 2025 volte a níveis inferiores a 3%. Um pouco aqui uma referência para vocês.
para os nossos sócios do Brasil e do México. Vocês não pagam uma cota por recursos e outra pela e outra como cota social. É uma só cota. Aquilo que pagam pelos recursos, ou seja, ao LACNIC, que pagam ao NIC México ou ao NIC Brasil, já lhes dá direito. Isso a que haja uma cota adicional. Então, vocês de maneira... Então, isso de forma automática, você só por pagar os recursos, essa anuidade que vocês pagam pelos recursos de numeração, você já tem são membros do LACNIC, que lhes dá direito aos recursos numéricos, que é a parte essencial, que é o motivo de ser do LACNIC, e depois recursos IPv4, IPv6 ou ASN. Tem quem tem IPv6, outros têm ASN, outros IPv6 ASN, mas tem todos esses recursos. Como referência, hoje um diagonal 24 no LACNIC vale em torno de $600. Isso no mercado secundário pode custar em torno de $7.000, só para que tenham uma referência. Uma noção, que tenha uma noção do valor real dos recursos numéricos. Isso é muito importante. Alguns dos serviços adicionais aos recursos numéricos, é importante lembrá-los. Eu referi no meu resumo para a Assembleia que a implementação do RPKI e a criação de subroas para a segurança do roteamento, Internet Registry, para facilitar o roteamento, sua operação, e de geolocalização, questões de propriedade intelectual, que alguns provedores de conteúdos exigem. Antes era uma coisa mais voluntária, mas agora tem provedores de conteúdos que já exigem a geolocalização e, se não estiver configurado de forma adequada, começam a ter dificuldades. Um dos esforços mais importantes que fazemos é no campus LACNIC, a capacitação que damos aos nossos sócios. Isso está aberto a qualquer pessoa da comunidade, mas a ênfase é colocada nos membros, que para eles é gratuito, nós não cobramos para eles, cobramos do resto da comunidade, mas os membros têm direito de participar de qualquer um dos cursos que oferecemos neste campus LACNIC. Nos últimos 10 anos, conseguimos treinar mais de 50 mil profissionais nos diferentes assuntos de interesse para o LACNIC. No último ano, anunciamos a introdução de especializações na operação de redes, ISPs, campos acadêmicos, universitários e data centers. E uma coisa muito significativa quanto à relevância são nossos encontros, não apenas a Assembleia, mas outras 7 vistas, onde está se desenvolvendo um encontro em Panamá com outras organizações do Panamá, como LACPIRIM Forum, LACX, LACTLD, o Fórum Técnico do LACNIC, LACNUC, Internet Society, LACCCITES. Fazemos esforços para continuarmos a interagir, para construir essa comunidade e continuar a gerar oportunidades de crescimentos para seus negócios e as entidades que representam. Isso certamente requer manter os investimentos que representam espaços como estes, submetidos a... Não é a mesma coisa um evento de 2024 em Panamá como um evento de 2018 em Panamá. Os custos são significativamente mais altos agora, apesar de que em questões de inflação, no papel possa mostrar só 20%. De fato, o custo desses eventos aumenta 30%, 40% em alguns dos serviços. Aqui preparamos algumas perguntas que apresentamos nos espaços que eu referi no webinar, na sessão com sócios ontem. Vou lê-las no caso que algum de vocês não tenha ouvido, para que possam tê-las como referência. Porque em dólares americanos, nossas taxas ou anuidades estão em dólares.
estão referenciados nessa moeda e todas as nossas despesas se impactam direta ou indiretamente pelo dólar. A outra pergunta é o que aconteceria se de repente num ano houvesse deflação? É pouco provável, especialmente com base no histórico dos últimos anos, que não temos tido essa situação, mas, em todo caso, usaríamos o mesmo critério que existe nesta descrição, nesta proposta, que com a inflação positiva, isto é, a diretoria pode resolver aplicar ou não a atualização. Uma outra pergunta é por que os ASNs não são considerados? Porque também eles recebem um desconto para as categorias menores de 50% para as categorias inferiores e acreditamos que deveríamos primeiro pensar em remover o desconto se fosse necessário e só depois pensar na atualização. Por enquanto não está previsto retirar esse desconto, portanto não é apropriado fazer uma atualização por inflação. Porque aos end users e não às organizações sem fins lucrativos, porque acreditamos que a atualização tem que ser o mais equitativa possível. E não fala se é um tipo de organização ou que se oferece serviços de internet ou não, se aplica para todo mundo. Então, a gente quis fazê-lo da forma mais equitativa ou isonômica possível, independentemente do tipo de sócio. Por que inflação e não valor fixo? Isso nos perguntaram porque, bom, alguém que sabe que no APNIC fizeram, aprovaram na diretoria no conselho, na diretoria do APNIC, aprovaram um aumento das cotas por 4,3% anual, ou seja, uma porcentagem. Então, fica independente da inflação e nos perguntaram por que não fizemos a mesma coisa. Nós não consideramos apropriado quando a inflação não é tão significativa, é justamente o que queremos evitar. Quando não é necessário, não deve ser aplicado um aumento, só no caso da inflação. Então, o que acontece se não fosse suficiente para recuperar a capacidade financeira do LACNIC? Bom, se não fosse suficiente no momento, teríamos que avaliar outras medidas, mas estamos convencidos de que a ordem das finanças pode dar-nos benefícios que nós não tivemos no ano passado. Vocês devem ter ouvido que tivemos no ano passado, perdão, tivemos benefícios extraordinários nas reservas. Está previsto que as taxas de juros se mantenham nos mesmos níveis. Por isso, então, confiamos que com essa medida e essa ordem nas nossas finanças, teremos os benefícios suficientes para que essa medida seja o bastante. Se não for o caso, a diretoria terá que avaliar, no momento, alguma outra medida. Até aqui a proposta que eu tenho. Fico atento, então, se houver perguntas. Muito obrigado. Oscar, apenas um comentário. Como vocês devem lembrar, no ano passado, foi apresentado na Assembleia do ano passado, foi colocado na agenda e temos uma proposta que recuperava a capacidade operacional de perda por inflação, desculpem, mas havia perguntas da comunidade, dos sócios. Nós queríamos ouvir essas perguntas, por isso tiramos a questão da aprovação do ano passado. Levamos um ano inteiro para discutir com diferentes atores. Então, essa não é uma proposta que vem unilateralmente da parte do staff ou da diretoria. É uma proposta que foi conversada com muita gente, diferentes atores da região, muitos membros, inclusive NIRS. Foi um processo, então, participativo e estamos seguindo o protocolo que é justamente apresentá-lo agora formalmente na Assembleia. Estamos atentos a qualquer pergunta que vocês tiverem e se tiverem essas perguntas ou comentários, podem fazê-lo já. Muito bem, então. Muito bem, então, não tendo perguntas ou comentários neste momento, passamos
a aprovação da atualização da cota social, assim como foi apresentada neste momento. Passamos a votar e apresentamos a moção, abrindo o registro de votos. Alguém tem alguma dificuldade para votar? Se alguém tiver, por favor, indique que vamos ajudá-lo. Alguém mais tem alguma dificuldade para votar? Que precise de ajuda? Perfeito. Ok. Muito bem. Última oportunidade. Se alguém tiver dificuldade para votar, indique agora, por favor. Ok. Parece que então. Muito bem. Muito bem. Vamos fechar a votação, então, encerrar. E dedicar um momento para contar os votos. Havendo, então, tendo votado os presentes, a votação lança os seguintes resultados: 404 votos a favor, 208 contra, 41 abstenções. 60 não votaram, para um total de 713 votos. Essa moção é aprovada, então, pela maioria. Passamos, então, a considerar o quarto ponto da ordem do dia, designação de dois sócios para assinatura da ata como presidente da Assembleia.
apresentou a designação de Ariel Greiser e Edmundo Cáceres para assinatura da ata. Passamos a votar essa moção apresentada, abrindo o sistema de registro de votos. Considerando que esta é uma votação sem controvérsias, o sistema vai fechar em 5 minutos. ¿No salimos? Ahí sí. Oh, ¿salimos o no salimos? No sabemos si es verdadero o no aviso. Pero es que, no, yo creo que seguridad no podemos hacer eso. No, vamos a hacer una cosa, entonces como ya el umbral pasó la mayoría. Ya pasamos aquí, el patamar pasó a mayoría, ya fica aprobada la moción. Vamos a hacer la votación. Y queda entonces. Fica aprovada por maioria com 433 votos a favor, 0 contra, 441 votos a favor, 60 abstenções e 100 votos contra. Fica aprovada por maioria, não tendo mais temas a tratar, levantamos a sessão. Sendo às 18h20, hora do Panamá, agradecemos a todos pela sua participação.